Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Oferecimento: Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. E Pauau Linha Pet. Quem é amigo, cuida sim. Vaguinho Animal. Boa tarde, galera sertaneja, povão apaixonado. A partir de agora, a gente bonita e cheirosa nos assistindo pra tudo quanto é lado. Em nome do SBT Interior, programa Vaguinho Animal, 8 segundos é limite. Preparem-se, porque hoje vamos viver mais as emoções finais do mega rodeio de Clementina. O grande empresário, chinelão, chinelo, xin, cenepol, gado, cenepol. A prefeita séria, o Kiki, presidente do festão. Alô, Kiki. O Gilson, o Igor, Gilson Martinez, o filho Bruno e todo mundo agora convidado, porque Clementina matou a pau em nome da Top Eventos, essa empresa de decorações. Então abre-se as portas, mete o pé na porteira, na tristeza, vamos juntos abraçando a alegria, porque vem aí Clementina Rodeio Show! Resume pra nós, Julião, a última edição do ano 2017 na festa do meio de Clementina. Bora, Vaguinho! Falou toda a galera do programa 8 Segundos Sem Limites, tamo junto aí. Você tá vendo aí, você tá cobrindo um evento desde quarta-feira, começou com um show maravilhoso, Carreiro Capataz, grandes nomes, Almir Câmara esteve aqui com a gente na quarta. É, isso tá vendo, esse ano tá sendo um sucesso o evento, de portões abertos. Parabéns à prefeita Célia, parabéns ao Kiki, o presidente, toda a comissão organizadora. E para nós é uma grande honra poder estar mais um ano consecutivo aqui fazendo parte desse evento maravilhoso. O que você acha de rodeios hoje? Estivemos em Orestes na quinta-feira, trazendo grandes narradores, grandes competidores, grandes goiados, grandes shows, e o principal, abrindo o portão. O que você acha disso? Olha, um incentivo muito bom, porque prova que os verdadeiros administradores, aqueles que são administradores de verdade, você pode ver que eles vão lá, ajudam a comissão organizadora, não 100%, mas já é uma grande força. Então o rodeio precisa disso aí. Aqui nós estamos com a Arena 8L, grandes tropeiros, Paulo Emílio, João Lopes, Wilson da Pemag, Denilson, Gutiano, que é muito importante, resgatando essa tradição. Então é isso que o nosso rodeio precisa. E do mais, é que o público venha também, que comparece, vocês estão vendo aí, a nossa casa lotada. Dia de festa, Gleice. Olha, eu tenho que agradecer muito a comissão organizadora por confiar no meu trabalho, o João Lopes, a todo o Edmar, o Kiki. O rodeio muito bem, mas faz 3 anos que eu venho aqui, 3 anos que eu venho fazer esse rodeio. E pra mim é uma satisfação imensa fazer parte do rodeio. Um rodeio excepcional, 100%, estrutura boa, estrutura bem pré-montada. E recebendo esse ano você, Vaguinho Animal, o programa seu aqui, pra nós é uma satisfação imensa e é muito prazeroso pra gente.
Falando em rodeio bom, parabéns, Clementina. Vem de 9 a 12 de novembro agora a prefeitona, era minha amiga Gisele Tongues, convidando você de Lourdes e toda a região para um mega, um hiper rodeio ao lado dos empresários Renato, amigo André Fournier. O Lourdes vai trazer uma grade de shows espetacular. Meus amigos Carreira e Capataz, Victor e Léo em Lourdes. Depois de tanto tempo sem vir na região, estarão marcando presença na querida Lourdes. Mais uma grade de shows, praça de alimentação. É de 9 a 12, Lourdes. Não será mais a mesa. Parabéns à prefeita Gisele, essa mulher maravilhosa. Meus amigos Renato, André, Fournier. O rodeio vai pegar fogo, galera. E vamos chamar quem? Vamos chamar o pessoal da Nova Tchê Churrascaria. Que almoço. Todo mundo almoçando agora na Tchê Churrascaria. O pai, a mãe de família, os universitários, meus amigos trabalhadores, o vovô, a vovó, todo mundo almoçando na melhor churrascaria de Presidente Prudente, meu grande amigo empresário Valcir, estará seu irmão, a sua irmã, toda a família, Nova Tchê Churrascaria, carnes maravilhosas, gente, atendendo você, viu, a fazer seu casamento, festa de aniversário, empresas, reuniões corporativas, grandes shows sertanejos, enfim, é só chamar o nosso amigo Valcir, ele faz aquela costelada no chão maravilhosa, é a Nova Tchê Churrascaria, e vou levar quem lá? Fala pra mim, amigo Bino, vamos levar o Jair da Bauau, essa Bauau, gente, matando a pau, a melhor ração para o seu cachorro, para o seu gato, não importa a raça, não importa o peso do seu cachorro, para melhorar a pelagem do seu cachorro, os olhos do seu cachorro, músculo, nervo, pele, couro, pelo, é tudo que é Bauau, gente. Lembrando que o bifinho Bauau, você já deu bifinho Bauau para o seu cachorro? É o melhor do Brasil, gente, com 60% de proteína animal, à venda nas melhores lojas do mercado de toda a nossa região, região de São José do Rio Preto, Araçatuba, Presidente Prudente, é a Bauau, e ninguém é ele, ninguém é melhor do que ele. Esse biólogo internacional, Richard Rasmussen, para falar da Bauau em nome do grupo Rações Reis, Jair Ribeiro. E agora eu tenho um recado para vocês que são apaixonados por cachorros, assim como eu sou. A Bauau tem uma linha completa de alimentos especialmente formuladas para o seu animal de estimação. Eu estou falando de alimentos que são cuidadosamente produzidos com ingredientes selecionados para que a alimentação saia o mais balanceada possível. E é claro, com um sabor delicioso que o seu cachorro vai enlouquecer. Além disso, os alimentos da Bauau possuem elementos especiais que reduzem o volume das fezes, não engordam e ajudam a controlar a glicose e deixam os pelos muito mais bonitos. Bauau é o alimento que não pode faltar para o seu cachorro. A Bauau possui a mais completa linha de produtos pet do mercado. Alimentos, roupas, coleiras, brinquedos, produtos de limpeza, tudo de altíssima qualidade e que eu escolhi para cuidar dos meus bichos. Bauau é a marca que eu uso e recomendo. Alô galera, aqui é o Carreiro. E aqui é o Capataz, e a gente tá aqui grudadinho com esse nosso caboclo, com esse nosso amigo Carreiro. É isso aí galera, Vaguinho Animal. Parceiro, você era um namorado, eu era um ficante. Pode descer mais uma, porque nesse instante ela tá nos braços de um terceiro amante. Você era um namorado. O autêntico churrasco gaúcho está na Nova Tchê Churrascaria. Ambiente climatizado, com espaço para eventos sociais e confraternizações. Rampa de acesso para deficientes, elevador e estacionamento. Nova Tchê Churrascaria, carnes de altíssima qualidade e pratos variados todos os dias. Rua Padre João Goitz, 755. Telefone 18-3908-6563. Presidente Prudente. Botini, 60 anos de história. Projeta, desenvolve, monta, comercializa e presta assistência técnica de todos os seus produtos. Sempre com foco no respeito e na satisfação de seus clientes. Acesse o site grupobotini.com.br e conheça nossa linha de produtos. Botini, mudando sua vida para melhor. Estamos de volta com Jesus Cristo batendo a sua porta. Não importa o tamanho do seu problema, seja na área sentimental, na saúde, na área financeira, gente, espiritual, ajoelhe-se no canto da sua cama, onde quer que você esteja. Fale diretamente com o Senhor Jesus Cristo, porque ninguém vai ao Pai senão pelo Filho.
E ninguém é maior que o nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Diretamente de Clementina, parabéns à prefeita Célia, o grande empresário Chinelo. Alô, Chinelo! Eita, camarote que foi o mais movimentado de Clementina e toda a nossa região. Só faltou quem lá? Faltou nosso grande empresário Ademir da Ata Diesel. São 20 anos comercializando o melhor óleo diesel do planeta, gente. Respeitando o meio ambiente, selo ISO 1000, ISO 9001. Lá você encontra os melhores vendedores, instala o tanque na sua propriedade, seja na área rural, seja aqui na cidade, seja nas usinas de álcool e açúcar, empresas de pequeno, médio, grande porte. Lembrando que na Ata Diesel, gente, sobre o comando do grande empresário Ademiro, Ademirzão, a esposa Isilda, a netinha Ana Laura, os melhores funcionários da Ata Diesel. 20 anos, gente, não tem pra concorrência. Até a concorrência tira o chapéu. Tem uma loja em Araçatuba, anexo ao grande prédio da Ata Diesel, Ademir Transportes, uma loja extraordinária onde vende-se filtros, óleos e lubrificantes. E não é só para o seu motor a diesel, não, viu? Além de motores a diesel, você encontra motores flex, nacionais e importados com o melhor preço, o melhor custo-benefício. É a Ata Diesel. 20 anos, galera, entregando óleo diesel às melhores marcas do planeta por todo o nosso Brasil. Simbora, galera, Clementina, com nossos amigos Pedro Henrique e Rafael, montarias em touros, cavalos e muito mais, Júlio César, nosso amigo Jean Mota, teve o Jean Carlo, teve nosso amigo Amir Câmara e muito mais, só aqui, 8 segundos é o limite. Segue firme, vieram pra cá, entrar de Barbacena, vieram. Beleza, Vaguinha Animal, beleza, todos os telespectadores. Rapaz, sempre bom receber você no nosso camarim. Como você disse, fizemos um show ontem em Barbacena. Primeiro show dessa turnê do nosso jeito lá, e o povo mineiro nos acolheu também com uma atenção maravilhosa. Foi um pouco cansativa a viagem, mas estamos aqui hoje pronto com um repertório novo, lançando a turnê do DVD e vai ser pipoco, pode ter certeza. Pode aguardar que vai ser bom demais o show hoje. Eu não tenho a menor dúvida disso. É que não, eu falo, por mais cansativa que seja a viagem, né? 13 horas de viagem de lá pra cá, mas quando vocês pisam no palco, aquela energia do povo pra vocês, adrenalina, vocês esquecem, canseira, esquecem tudo. Com certeza, Vaguinho, cumprimentar toda a galera que tá em casa aí. Obrigado. Eu sempre falo que aquele friozinho na barriga sempre dá na primeira música, mas isso é bom, né? Porque eu acho que quando perder o friozinho, acho que acaba a graça do negócio, não é verdade? Então acho que cada show é como se fosse o primeiro, cada primeira música a gente sempre dá aquela tremidinha na barriga, mas depois o trem ferve. É agora. Bom, repertório recheado de músicas novas, novo trabalho, novo DVD. Isso. Inclusive nós fomos lá filmar no sítio do Dalu em Prudente. Agradecer mais uma vez o Juninho da V-Shows. Então é só coisa nova, né, de agora pra frente. Com certeza, no show hoje, inclusive já tem aí 4 canções do trabalho novo. Inclusive que o pessoal vai acompanhar, o Vaguinho tá com a gente aí. E a gente tá muito feliz, cara, assim, com os frutos. A música é lançada em 15 dias, já bateu 1 milhão e 200 mil acessos no YouTube. Então a gente tá muito feliz e... O show novo, a gente tá um pouco ansioso que o show novo tem muita moda nova. Tem. Mas tá bacana, a galera vai gostar, pode ter certeza disso aí. Pedro Henrique e Rafael. Assim como ela é, simples, humilde, veio aqui participar, convite do Fabão da Pratos e Prates, veio aqui participar, prestigiar o show da Marília Mendonça, daqui a pouco o Zé Neto e Cristiano, a chefe do Poder Executivo, da querida Lourdes, alô Lourdes, aqui ó, a prefeita de vocês, a nossa grande amiga Gisele, veio aqui prestigiar, também né, convite do Fabão. Para você sempre é bom estar bem inteirada, também na parte artística, na parte cultural. A gente sabe que falando em parte cultural, estará acontecendo através do grande amigo Renato, o grande amigo André Fournier, agora de 9 a 2 de novembro, uma mega festa do peão, primeiro mandato dela, mas ali, vamos dizer assim, na parte que ela pode apoiar, ela está apoiando, tá, o que ela pôde fazer nos bastidores, ela está fazendo. E ela vai falar para vocês o que vem aí de 9 a 2 de novembro em Lourdes, e a grade de shows vocês não têm noção. Então conta para nós, prefeita Gisele. Olá, tudo bem, Vaguinho? É um privilégio estar aqui com você, prestigiando esse evento. Agradecer ao Fabão. Fabão, Deus te abençoe. Você, com a sua fé, conseguiu fazer com que essa noite ficasse linda. A chuva foi embora, então a gente tem que ser assim, tem que ter muita fé. Então, vai estar acontecendo de 9 a 12 de novembro, lá em Lourdes, a 18ª Festa de Tradições Rurais. Nós teremos na quinta-feira Vini e Luca, na sexta-feira Vitor e Léo, no sábado Carreira e Capataz, e no domingo vai ter um evento para as crianças e um show gospel. Então a gente está esperando todos vocês lá em Lourdes para prestigiar essa festa. Renato, Marcão, André, um beijo no coração de vocês por ter acreditado em nossa cidade e tá realizando esse evento maravilhoso. Que Deus abençoe grandemente o coração de vocês. Gratidão.
Vamos terminar a entrevista então, falando do dia, de que dia? Que dia de novembro? 18ª Festa Atrações Rurais de Lourdes? 9 a 12 de novembro. De 9 a 12 de novembro, galera! Só vou falar uma coisa pra vocês, prepare-se, porque Lourdes não será mais a mesma. Com Vitor e Léo e eles, meus amigos, Carreiro e Capataz. Eita, lasqueira Clementina, salva de palmas, Clementina, que rodeio maravilhoso! Vamos levar agora diretamente para o Plaza Hotel, um dos melhores hotéis de Araçatuba e toda a nossa região. Lá vocês encontram conforto, requinte, qualidade, melhor café da manhã, almoço, janta. Lá você encontra a melhor academia, salas para reuniões corporativas, salões de festa, uma melhor piscina, barzinho, happy hour todos os dias e muito mais. Fale com o grande empresário, grande amigo, gerente Areilson, um dos melhores gerentes de hotéis do Brasil. Está lá a Daniela e toda a família do Plaza Hotel, no coração de Araçatuba, da Rua General Glicério, na esquina da Câmara Municipal. Vamos levar quem lá? Vamos levar eles. A família Botini, do grupo Boti Metal, seu Oscar, o seu Osmar, desde 1956, gente, são 60 anos de tradição, atendendo todo o nosso Brasil, orgulho de Bilac. Tá lá na cabeça o seu Oscar, o seu Osmar, o Fernando, o Vitor Botini, prefeitor de Bilac e toda a família Botini, do grupo Boti Metal. Quer espremer um suco, espremedor de suco de laranja, de limão? Quer ralar aquela máquina para ralar um milho, ralar o coco, ralar o queijo? Quer fazer moer o seu café na hora? Pega a máquina da Botini. Quer fazer aquela garapa na sua casa? A Botini tem também a máquina. Tudo, quer fazer aquele pão, aquela pizza na sua casa com cilindro elétrico, cilindro manual? Tudo que vocês precisarem, gente. Atendendo você, da sua família, da sua casa e também o comércio. É o grupo Botini Metal, fortalecendo nosso comércio, a nossa indústria, cada dia mais. Grupo Botini, Botini Metal, a família Botini. Um abraço também às meigas. A Tatiana, a Lê e todos os funcionários e funcionárias da Botini, Botini Metal. Vamos embora tomando um cafezinho quente, uma água gelada, a gente volta aqui. É, já, já. Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Oferecimento, Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. E Bauau Linha Pet, quem é amigo, cuida sim. A força, a coragem, a determinação. Ultimate Fighter Bulls. I woke up this morning not feeling right, and it wasn't the beer that I drank last night. Ultimate Fighter Bulls, o novo lançamento Sumedal. Localizado no centro de Araçatuba, o Araçatuba Plaza Hotel oferece acomodações climatizadas, Wi-Fi e estacionamento gratuitos. Suítes modernas com TV a cabo, cofre e frigobar, sala para eventos corporativos e sociais e um buffet de café da manhã que irá surpreendê-lo. Araçatuba Plaza Hotel, avaliado como o melhor custo-benefício em Araçatuba. Hospede-se conosco. Vaguinho Anime. Eita, nós estamos de volta, galera sertaneja, povão apaixonado, gente bonita e cheirosa pulando pra tudo quanto é lado. Um beijo agora são dos universitários, viu? Papais, mamãe, você que é do campo, da roça, da fazenda, retira de leite, cortador de cana, você que tá aí na roça, Deus abençoe cada um de vocês, viu? Em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, vamos diretamente para o último bloco, Clementina. Que saudade já vai deixando Clementina, viu? Parabéns mais uma vez à prefeita Célia, esse grande empresário que não mediu esforços para essa super festa, o grande empresário Chinelo, toda a família do Chinelo. Quero agradecer mais uma vez o Gilson Martinez, que chegamos através dele, é nosso grande amigo Chinelo, toda a família. Agradecer também, gente, a toda a comissão organizadora, o Kiki, enfim, todo mundo que trabalhou, o Adrianão, porque esse rodeio de Clementina já deixou saudade, galera. Dia de festa, prefeito da Sera entregando o rodeio para toda a população de Clementina, prefeito da Sera agradecendo os patrocinadores, agradecendo os parceiros, assim como o grande empresário Chin Chinelo. Prefeito, último dia de festa, o que resumir? Olha, nós estamos agradecidos, sabendo que a nossa festa foi um sucesso, está sendo um sucesso. Temos muito que agradecer ao Chinelo que nos está patrocinando, ao comércio de Clementina e a esse povo que está aqui prestigiando.
2018 tem mais, então. Com certeza. O mesmo nível pra cima. Daí pra melhor. Deus abençoe a prefeita. Amém. Muito obrigada a todos. Muito obrigada. Essa é a prefeita séria, do seu jeito simples de ser, do seu jeito simples de administrar. Agradecendo a todos vocês que vieram prestigiar a super festa do peão de Clementina 2017. Nomes que Clementina já viu, um dos maiores nomes hoje que defende o rodeio, um dos maiores sindicalistas do Brasil e um dos maiores criadores de gado Senepol, que tanto colaborou com essa festa, trazendo carreira e capataz de forma gratuita, trazendo apoio para a prefeita Célia, trazendo apoio para os peões e principalmente para o povo de Clementina e toda a região que gosta do rodeio. Presidente Chinelo, qual o resumo que você faz desses 4 dias de festas, onde você não mediu esforços para trazer um dos melhores camarotes, um dos melhores shows e um dos melhores rodeios ao lado da prefeita Célia para a Clementina? Vaguinho, sem comentário, se precisasse fazer tudo de novo, eu faria com o maior prazer, porque foi um sucesso absoluto. Eu queria agradecer a cidade, a toda a região que aqui compareceu para prestigiar essa festa para nós, que foi sem dúvida nenhuma uma das maiores festas realizadas sobre o nosso comando. Então, assim, muito importante para nós. Sem comentário. O que esperar já agora, Chinelo? Já que estamos findando o ano, o que a população clementinense, não só a população de Clementina, mas Araçatuba, Birigui, Buritã, Maracanguá, Glicério, Corozes, Guaraná, toda a região que gosta e apoia o grande empresário Chinelo, o que esperar Clementina e a região para o ano que vem? A gente espera um ano melhor. Um ano de retomada dos empregos, que o Brasil vive um momento muito ruim e nós pensamos que o Brasil tem que voltar a crescer, gerar os empregos. E é isso que a gente espera para o ano que vem, um ano melhor do que em 2017. Vamos acreditar que sempre o amanhã será melhor que hoje. Eu tenho certeza que você não vai medir esforços para que em 2018 a festa de Clementina seja melhor ainda. Nós vamos, porque com a grandiosidade dessa festa, acaba que aumenta a responsabilidade e nós vamos ter que fazer uma festa melhor em 2018 do que em 2017. E nós queremos você aqui em 2018. Gente, esse é o presidente Chinelo, uma figura ímpar, uma figura diferenciada, e não só Clementina, toda a região de Rio Preto, região de Araçatuba, região da minha querida Presidente Prudente, tem que tirar o chapéu para esse homem, que ele não apoia só o rodeio de Clementina, não. Ele apoia o povo sertanejo e a classe trabalhadora, o grande empresário Chinelo. A gente queria também agradecer a toda a comissão, a todos os companheiros que ajudaram. Tem uns que ajudou um pouquinho assim, tem outros que ajudou, mas foi tudo muito importante, porque o sucesso dessa festa foi o conjunto de todo mundo. Agradecer o nosso presidente, que é meu parceiro, meu irmão, meu vereador, Titi, a Célia, Zé Preto e a toda a Câmara Municipal. Enfim, agradecer a cidade. Esse é o cara, gente, diretamente da arena, no último dia de festa, para você do SBT Interior, do Vaguinho, ou Animal. Sumetal, Fivelas, não aceite imitações, somente original. Fivelas é Sumetal, a grande empresária Doris, o filhão Rogério, toda a família da Sumetal, Fivelas de Pirapozinho, em São Paulo, para todo o nosso Brasil. A venda, gente, na loja Causa da sua cidade, não aceite imitações. Fivelas tem que ser, ó, Sumetal, uma verdadeira joia. UFB Ultimate Fighter Bulls, Fivelas para touros, cavalos, Fivelas personalizadas, chaveiros e muito mais. Você tem que ter, adquirir essa Fivela Sumetal. E é uma fivela pra toda a sua vida, Sumetal. Belinha, papai te ama, viu? Papai Geraldo, mamãe Glória. Araçatuba viveu dias de terror aí, infelizmente. Eu não sei o que tem no coração das pessoas, o que falta é Jesus Cristo. Atirando pra tudo quanto é lado, fica aqui nossos sentimentos à família do policial civil que perdeu a sua vida. Infelizmente, gente, hoje nós estamos refém dos bandidos. E eu falo pra, até pra quem está com a vida fora da lei. Lá em cima, gente, o julgamento é um só.
e Deus será implacável, pode ter certeza. Então faça o bem, porque Deus, o Senhor Jesus Cristo, vai colocar um telão assim, vai falar, senta aí, meu filho. Vamos ver o que você vê de bom lá na terra. Aí que eu quero ver. Aí que eu quero ver, viu? Então fiquem com a paz, fiquem com a luz no coração, Senhor Jesus. Fiquem agora com um dos melhores apresentadores do Brasil, nosso amigo Raul Gil. Crianças do meu Brasil, terminando o ano, estudem bastante para passar direto. Respeite o papai e a mamãe e não converse com estranhos, pelo amor de Deus, viu? Porque está tendo uma inversão de valores aí. Vamos cuidar das nossas crianças, que são anjos enviados do nosso Senhor Jesus Cristo, tá bom? Bye, bye! Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. Oferecimento, Ata Diesel, comércio de óleo, filtros e lubrificantes. E Bauau Linha Pet, quem é amigo, cuida sim.